Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Nômade, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje a gente vai fazer um vlog em direção a Portillo, que foi o primeiro centro, né, estação de esqui da América Latina. Ele foi fundado no século 19. Então a gente tá indo para Portillo, que fica a 150 quilômetros de Santiago. E o pessoal da Trip Chile veio me buscar no hotel por volta das 6h15. Então, sem mais delongas, bora iniciar esse vídeo. Todos os meus passeios em Santiago, no Chile, eu fiz com a Trip Chile. E esse daqui custou 35 mil pesos, que corresponde a 210 reais. E ele inclui transfer ida e volta, guia bilíngue e um piquenique no final. E os pontos do itinerário vocês podem conferir aqui na tela e tirarem um print. A gente saiu de Santiago, né? Eu fui a primeira a ser buscada, me buscaram por volta das 6h15. No hotel, e agora são 8h30, a gente tá aqui na primeira parada e a gente fica em torno aqui de meia hora e pro pessoal fazer comprar um lanche e também alugar roupa de esqui, roupa de neve, na realidade. Não é nem roupa de esqui, porque Portillo a gente vai fazer um passeio contemplativo, a gente não vai lá pra esquiar, a gente vai lá pra conhecer a estação de esqui e aqui você pode alugar roupa de neve, só que... Como eu falei pra vocês em todos os meus vídeos aqui, eu vou deixar a playlist completa aqui, olha, aqui em cima pra vocês assistirem. Na realidade, é um dos lados aqui. Que eu não aconselho vocês a alugarem roupa de neve no dia do passeio, porque aqui é... Gente, é o dobro do preço, tá? Se vocês alugarem em Santiago no dia anterior, e eu até já vou indicar essa loja também, que é a loja de neve, vocês conseguem o casaco, a calça, a bota e o óculos... Sendo que todas essas peças são impermeáveis por 10 mil pesos chilenos, que corresponde a 60 reais. Porque tu considera que mil pesos é 6 reais. Se vocês deixarem para alugar no dia do passeio de vocês, no caso, por exemplo, aqui, um kit desses vai valer 20, 25 e até 30 mil pesos. Então, gente, é bem mais caro, é mais que o dobro, dependendo do lugar que vocês forem alugar. Então, eu recomendo fortemente que vocês aluguem um dia antes, tá? Por exemplo, nessa loja de neve, tem outras que tem em Santiago, mas que eu achei mais barata, melhor custo-benefício a loja de neve, do que deixar pra alugar no dia do passeio, tá? Porque no dia do passeio vocês vão pagar muito mais caro. E no decorrer do dia eu vou passando informações sobre Portillo, beleza? Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got... Cada peça é 8 mil. A bota é 8 mil, a calça é 8 mil, o casaco é 8 mil. Então é absolutamente caro. Tu vai pagar praticamente 30 mil num conjunto, ou seja, 180 reais. E pra tu alugar pra um dia é 8 mil, né? No caso, praticamente 30 mil. Tu compraria esse meu casaco perfeito aqui, ó, verde, impermeável, lindo de neve. Então, realmente não compensa deixar pra alugar no dia, porque é muito caro. Tu
tu poderia ou ter alugado em outro lugar pagando 10 mil, que é muito mais barato, ou comprar um casaco de neve, que nem eu comprei, que esse casaco de neve aqui é 30 mil. E é muito, muito, muito melhor, né? Tu ter a roupa, comprar. Ainda mais eu que viajo muito, pra mim compensa muito, porque eu vou voltar pra países que tenham neve. Provavelmente ano que vem eu vou voltar pra cá, pro Chile, ou vou pra Argentina. Então, gente, eu peguei um misto aqui, esse misto quente, e um chocolate quente também, olha, o chocolatinho. Cada um foi 2 mil pesos, que corresponde a 24 reais. Então eu vou aproveitar e comer aqui rapidinho. Give me some time to get stronger. I'll be okay, just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never good. Galera, tá ventando muito aqui. Eu vou falar mais próximo da câmera, senão vai ficar muito chato. A gente dá uma paradinha aqui no Salto do Soldado, que é uma fenda que tem. Passa por baixo. E aqui que aconteceu? Teoricamente, galera, vou dar aqui a mão pra tapar aqui o vento. Teoricamente, tinha um espião chileno nos exércitos espanhóis. Ele foi descoberto e aí ele saltou com um cavalo naquela fenda ali. E aí não sei como o cavalo conseguiu saltar mais de 10 metros. Então tem essa lenda nessa fenda e ela ficou super famosa por causa disso, por causa desse salto aí do soldado no cavalo. Uma dica extremamente importante é optar em fazer os passeios de estação de esqui logo no início da viagem de vocês e durante a semana, e nunca fazer nos dias que chovem, porque quando chovem, os policiais eles param totalmente as estradas e vocês não vão conseguir chegar no destino. Essa daqui foi a minha segunda tentativa para ir para Portillo, porque na primeira eles fecharam a estrada e a gente não conseguiu chegar de jeito nenhum. Então, preferencialmente, façam os passeios de estação de esqui no início da viagem, para se tiver algum desses problemas, vocês têm a opção de voltar. Façam preferencialmente durante a semana, porque vai ser muito mais vazio. Não façam passeios de estação de esqui em dias de chuva, porque vão fechar a estrada. E optem em um ou dois dias depois dessa chuvarada, porque vai ter uma quantidade absurda de neve. Vão ter muitos centímetros de neve. Galera, a gente veio pelo caminho internacional e agora a gente tá aqui na Rota dos Caracóis, que é essa estrada que tem esse nome justamente porque ela parece um caracol vista de cima. E aqui é um local, na realidade é uma estrada, né? Bem perigosa porque tem muitos caminhões e aqui é super próximo também da Argentina, de Mendonça. Ela faz a divisa com a Argentina e é um trecho um pouquinho mais perigoso, né? Justamente por isso a gente vai... mais devagar, porque tem uns caminhões, tem que prestar bastante atenção, são várias curvas. Mas é sensacional, é lindo demais, olha que bacana isso daqui. E na Rota dos Caracóis a gente parou porque a gente encontrou guanacos que estão em risco de extinção. Eu vou colocar a imagem aqui para vocês, um pouco mais próximo. Porque eles estão ali, olha, é um grupinho, tem uns 6 ou 7 que estão juntos. E aí eles estão em risco de extinção, só que felizmente a gente deu sorte de encontrar eles aqui subindo a Rota dos Caracóis, galera. Então, olha, muito bacana. Vou mostrar aqui, olha que incrível essa visão aqui desse lugar. Sério, olha isso aqui, que sensacional. Dois, Jess. Também... Galera, a gente tá correndo aqui pra tirar foto na placa de bem-vindo do Chile. Que aqui, depois que tu cruza o túnel, é a fronteira. Depois passando do túnel, né? A fronteira entre o Chile e a Argentina. Daí a gente consegue acessar Mendonça. Tem muita gente que faz essa combinação, né? Na mesma viagem. Faz o Chile e a Argentina. E eu tô correndo aqui pra tirar foto rapidinho aqui na placa.
I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out. Cara, e se vocês estão gostando desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e me falar nos comentários o que, que vocês estão achando aqui do passeio para Portillo. Lembrando que eu vou deixar a playlist completa aqui de Santiago no Chile nos cards, então é só clicar aqui em cima. On the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. Cheguei aqui 12h10, só que a gente não fica muito tempo, tá? A gente fica até umas 12h45, por isso que eu tô indo em direção à Laguna Inca, que é a laguna que fica aqui no pé do morro, né? E eu já vou passar informações importantes pra vocês a respeito aqui de Portillo, da estação mais antiga aqui de esqui da América Latina. Então, só tô correndo aqui pra chegar logo na laguna e filmar pra vocês. Esse daqui é o mapa de Portillo, da estação de esqui. Galera, aqui tá muito cheio, olha. Aqui o hotel de Portillo, a laguna, todo mundo aqui querendo tirar sua foto contra o lago aqui. Lotado, lotado mesmo. Então, galera, vamos para um momento explicação, tá? Então, aqui Portillo é a estação de esqui mais antiga da América Latina. Ela foi construída no século XIX. Ela é super próxima da fronteira com a Argentina, tá? Ali para frente já fica Mendoza. Então, ela fica praticamente aqui na divisa com a Argentina. Além disso, aqui tem um recorde do Guinness Book como a descida mais rápida do mundo de esqui. Sério, conseguiram descer muito, muito, muito rápido. Que foi, vamos lá, vamos ver quantos quilômetros por hora. 200 quilômetros por hora, galera. A gente demora bastante para chegar aqui, né? É, a gente chegou aqui por volta, como eu falei para vocês, do meio-dia. Fica em torno de 45 minutos, meia hora. Não é muito tempo para ficar aqui, porque é mais um passeio contemplativo. A gente não vem para passar o dia aqui em Portillo. Ah, eu vou passar o dia esquiando. Isso é em Farellones e no Vale Nevado. Farellones, ele é mais voltado para a família. Ele tem várias atividades, como tirolesa, teleférico, tem um passeio de boia. Tem várias atividades, né? Então é bem bacana passar o dia em Farellones, é o que tem mais atividades. E é o melhor custo-benefício também. E o Vale Nevado, ele é mais para esqui, é uma estação de esqui gigantesca, né? É uma das maiores que a gente tem aqui na América do Sul. Então, eu vou deixar o vídeo aqui nos cards para vocês, a playlist completa, com todos os vlogs dessas estações de esqui e também um vídeo falando das principais ciladas aqui do Chile, para você prestar atenção quando vier na tua viagem. Porque aqui no Chile tem vários detalhezinhos. Sério, vários detalhes mesmo. E eu vou deixar o vídeo aqui nos cards pra vocês assistirem.
e a playlist completa. Então é só clicar aqui em cima que vocês vão assistir um conteúdo completíssimo aqui de Santiago, no Chile. E no inverno a gente não consegue acessar a Laguna del Inca, a gente só consegue acessar no verão. Quem pode usar as estações de esqui é a galera que está hospedada no hotel. Goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Steady, cause I'm happy, I'm not gonna wait. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa, I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there when it feels like I'm lying every time someone asks how it goes. Ali da estação de esqui, tá, de Portillo. E agora nessa parada aqui a gente fica em torno de meia hora. A gente chegou 13h30, vai ficar até as 14 horas aqui. E aí tem outras vans, tem outros passeios que também param aqui pro pessoal ficar brincando na neve, as crianças que tem o trenozinho, ficar descendo no trenozinho. Então a vista aqui é bem bacana também, olha. E não tá tão cheio quanto o Portillo, né? O Portillo eu achei bem cheio, todo mundo naquela Laguna del Inca lá. Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time, you're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them, no reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seem to be over, I saw her. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me, uh-oh. E tem até banheiros aqui, olha, banheiros químicos. E se tu tá gostando desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e me falar nos comentários do que tu tá achando. E vocês sempre me perguntam: então, Monique, como é que tu faz pra viajar tanto? Como é que em cada folga tu tá num país diferente? E a dica que eu queria passar pra vocês é entrar na minha comunidade Pilota Nômade, que na comunidade Pilota Nômade tu vai ter 4 acessos, tá? O primeiro acesso é o canal News no Telegram, que lá a gente compartilha em primeira mão todas as atualizações do mercado de milhas aéreas, as principais promoções e tudo que acontece, né, nesse meio aí de viagens. O meu robozinho, ele fica postando pra vocês o dia todo tudo que aparece nos principais blogs, como Passageiro de Primeira, Meu Milhão de Milhas, Melhores Destinos. Então é super bacana. O segundo acesso é o cargo-chefe da comunidade,
que é o grupo Milhas Aéreas, que tem mais de 3.400 membros extremamente engajados, que lá a gente discute estratégias para ganhar muito dinheiro com milhas aéreas e para viajar de graça, assim como eu faço. O terceiro acesso é o Banco de Milhas, que a gente negocia milhas sem intermediários como Hot Milhas, Max Milhas. E o quarto acesso é o grupo de cartões de crédito, que lá a gente consegue os melhores cartões do mercado e também isenta anuidade. O conteúdo é completíssimo, tá muito melhor do que um curso de milhas, porque a gente tira as dúvidas lá em primeira mão, super rápido, e absolutamente tudo que tá acontecendo a gente discute. Então vale super, super a pena você tá no mesmo ambiente, né, envolvido aí com pessoas que têm o mesmo objetivo que o teu, que é lucrar com milhas aéreas e viajar de graça também. Fica a dica aí. Agora a gente parou aqui no restaurante pra tentar achar as lhamas. Eu acho que é ali embaixo. Vou tentar mostrar as lhamas aqui pra vocês. É o restaurante bem próximo ali dos policiais. Aqui do Chile. Esse aqui é o mesmo lugar num dia com e sem neve. Olha lá, cuspinho, ai meu Deus. Não, pequenininho. Jorge! Jorge! La pequena! Oi, fofurinha! Ela tá abrindo os dentinhos pra cuspinho. Ai, que fofura. Nossa, pegou muito reflexo. Nossa, tá bem na minha cara. Tá bem gorduchinha. Galera, e a gente voltou aqui pra loja da parte da manhã, né? Que o pessoal tinha alugado as roupas de neve. E justamente aqui a gente vai fazer um piquenique. Vamos ficar uma hora aqui. A gente chegou por volta das 15h30 e vamos ficar até 16h30 aqui no piquenique. Eu vou filmar e mostrar um pouquinho mais pra vocês como é o piquenique. E quando eu voltei do passeio à noite, eu fui conhecer os Los Vikingos, que é um restaurante temático muito bacana aqui em Santiago. É do mesmo dono do Ocean Pacifics. Ele fica na Ricardo Cumming 166. E aqui eles exigem o passe de mobilidade para vocês entrarem. Eu vou deixar um vídeo nos cards falando de quais são os documentos necessários para entrada aqui no Chile. E o passe de mobilidade, ele só é exigido em alguns locais fechados, como esse restaurante. Então, eu aconselho fortemente a vocês preencherem esse documento antes da viagem. Eu vou deixar um vídeo aqui nos cards com os principais restaurantes de Santiago. Eu tenho certeza que vocês vão amar esse vídeo, então é só clicar aqui nos cards. E a gente veio jantar aqui no Vikingos, que é o mesmo dono do Ocean Pacifics que eu mostrei pra vocês lá na rua Augustinas. Então, como eu gostei muito daquele restaurante, eu achei assim uma riqueza de detalhes absurda e o preço não achei tão caro pra experiência que tu tem. Então a gente veio jantar aqui no Vikingos, que é bem legal também, sabe? O espaço não é tão grande quanto o do Ocean Pacifics, porque o do Ocean Pacifics é gigantesco. Aqui são dois andares, tem essa parte aqui de baixo que eu vou mostrar com mais calma pra vocês, e o superior. E a gente pediu um misto de carnes, pediu arroz, papas e um purê tradicional. Depois eu mostro os valores pra vocês. Pode consultar para nós outros? Ok. Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a... Cara, sério, é tipo... Tá bem sinistro, né?
vasos sanitários. Eu tô rindo dessa boquinha aqui. Então, galera, eu paguei pelo Wise, tá? Que eu acho que é a melhor cotação que a gente encontra. Sério mesmo, é a melhor forma da gente trazer dinheiro aqui pra Santiago através do cartão da Wise, porque se vocês trocarem real por peso chileno nas casas de câmbio da Augustinas ou da Pedro de Valdívia, um real tá valendo 1,59 pesos e pelo Wise um real tá valendo 176 pesos chilenos. Então a minha janta com a propina, ela deu 14.473 pesos chilenos, tá? É, sem a propina tava 13.158, aí acrescentou praticamente quase 7 reais de propina e ficou 14.473 pesos chilenos. Isso dá por volta aí de uns 86 reais, tá? Sendo que a gente bebeu, eu dividi com a minha amiga, né, uma garrafa inteira de vinho rosé e a gente comeu aquela tábua ali das carnes, então... É isso aí, deu 14.473. Lembrando que a alimentação aqui em Santiago não é barata, é sempre caro. Mas se é pra pagar caro, então pelo menos tu paga pra ter uma experiência muito bacana, num ambiente muito legal e com uma comida muito gostosa. Galera, e se tu gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e me falar nos comentários o que tu achou desse lugar e desse passeio aqui para Portillo. Aqui Monique Silveira, do Pilota Nômade. Vamos crescer sempre juntos. Um beijo, até mais!